eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito insano, nessa quinta-feira, dia 18 de novembro de 2021, dia que ocorre sempre, semanalmente, a atualização aí da nossa madrasta, Rockstar, ok? Não trouxe muitas novidades, mas eu vou mostrar para vocês uma novidade que muita gente estava esperando por isso há bastante tempo. A princípio é para o PS4 e para o PS5, tá galera? Esperamos aí que para as outras plataformas possa vir mais rápido. Então deixe o seu like, tá? Se inscreva-se e ative o sininho para que vocês possam estar nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal. Galera, o vídeo de hoje é mostrando como obter um dos trajes do modo adversário, exatamente, com capacete colorido e meia calça colorida. Não são todas, tá galera? É só o laranja. E para isso a gente vai ter que adicionar lá na Social Clube, eu vou deixar um job link aí, e aí vocês vão vir aqui, ó, em adicionado aos favoritos. Vamos vir aqui em última equipe de sobreviventes. E o serviço é esse, Power Play número 7. Exatamente, galera. Por enquanto, só saiu este job link para o PS4 e para o PS5 para estar adicionando. Então, veja que eu já entrei no serviço, eu já testei aqui, tá galera, umas duas, três vezes, fechei o jogo, salva completamente, tá? Coloquem pra jogar, chamem aí aleatoriamente, ou então se alguém tiver na sessão com você, convide pra entrar no seu lobby, ok? Olha só. Convide pra entrar no seu lobby, a gente vai só colocar pra jogar, tá bom? Só isso, não tem outra opção aqui também no job link, tá bom? Coloca pra jogar, a gente vai aparecer aqui, ó, neste campo de petróleo, né? Aqui no bunker, a gente já aparece com o traje, galera. Não precisa fazer absolutamente quase nada do que a gente fazia antes. Abra o menu de interação, estilo. Se você tiver uma luva, coloque uma luva, né? Algum acessório aí. Se você não tiver, faça como eu aqui, ó. Paraquedas. Tá, galera? Vem aqui em paraquedas e troque a mochila, tá? A mochila padrão. Enfim, tá, galera? Troque alguma coisa nas luvas, coloque uma luva se você tiver, tá bom? Ou então vem aqui embaixo também em humor do jogador. Olha só, vou vir aqui em humor do jogador e vou passar algumas vezes aqui. Saia daqui, tá galera? Fecha o menu, abre o telefone, X quadrado e X pra tá quicando do serviço. A gente vai aparecer na sessão com o traje, galera. A gente espera que venha novos jobs links aí com outras cores, mas já dá para pegar o capacete para fazer outros capacetes, né, através do BF com dois consoles, tá? Então, já é alguma coisa, tá, galera? Pelo menos pro PS4 e PS5, tá? A gente espera que surja aí também para a plataforma do Xbox. Ok? Like no vídeo, é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora. Galera, eu já testei, já fechei o jogo, já voltei e o traje continua comigo aqui.
ok? E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.